Eu estou dentro da Gruta dos Milagres, aqui no Monte Manaim. Neste lugar, o Espírito de Jesus curou e libertou milhares e milhares de pessoas. Quando eu olho para o teto e vejo estas milhares de fotografias, tantos sorrisos de pessoas que hoje podem dizer: sou um milagre do Senhor Jesus. Antes da Gruta dos Milagres, antes de serem curadas pelo Espírito de Jesus aqui dentro, eram pessoas cabisbaixa, abatida, sofrida, amargurada, vivendo uma vida muito cruel. Quando eu vejo essas muletas, cadeiras de rodas, que eu sempre cito, falo, mostro aqui, neste momento tão especial da oração dentro da gruta, eu vejo quantos sorrisos e quantas orações de gratidão não deve fazer estas pessoas que foram curadas aqui dentro. Uma nova vida foi o que elas receberam de Jesus aqui. Não simplesmente uma cura, mas uma nova vida. Porque uma cura de algo impossível, um milagre, coisa que seria impossível para elas viverem suas vidas, que elas recebem de Jesus, muda tudo na vida de uma pessoa. E o povo está sofrendo muito. A quantidade de pessoas que entram em contato com a minha equipe pedindo ajuda, pedindo oração. Eu vou orar por você. Você que entrou em contato hoje com a minha equipe e deixou o seu nome, o seu pedido de oração, eu vou orar por você. Você vai sentir uma melhora, uma força muito grande entrando em você e encorajando você a lutar. Mas a fé é que determina se você vai vencer ou vai continuar perdendo. O que trouxe essas pessoas aqui dentro foi a fé. O que trouxe o milagre para a vida delas, a operação de Jesus, foi a fé que elas têm e que foi despertada quando elas receberam a notícia deste lugar. Foram reveladas a força deste lugar. Um erro que a religiosidade tem aplicado de forma cada vez mais clara, mais frequente, mais forte na vida das pessoas que frequentam uma igreja, é que de forma muito cruel é mostrado o poder de Jesus que foi manifestado no que as escrituras relatam. Mas no viver de hoje parece que Jesus está longe. Parece que é inalcançável alcançar uma graça diante de um poder tão grande que Jesus tem, porque a Bíblia nos conta, mas parece estar longe da pessoa. E não. Esse mesmo Jesus que tantos milagres operou e a Bíblia nos conta, o seu Espírito vivo e onipotente é que operou na vida de todas estas pessoas aqui e as libertou de tanto sofrimento. Eu quero ler o que o apóstolo Lucas escreveu no Evangelho, capítulo 5, versículo 12, sobre a cura de um leproso. A lepra é tudo aquilo que come o corpo, a vida da pessoa com ela viva. E este homem, ele estava sofrendo com lepra no seu corpo. Hoje nós podemos entender que a situação que este homem estava, vendo as feridas comerem o seu corpo, a lepra comer o seu corpo,
pode ser aplicada em um casamento que a cada dia que se olha, ele está sendo comido, devorado, destruído, morrendo cada dia mais. Pode-se ver a lepra dentro de uma família que um dia o filho vira a cabeça, outro dia a filha usa droga, outro dia o marido abandona a família, outro dia a esposa vira uma mulher agressiva, impaciente. A lepra pode ser uma dívida, que daqui a pouco aparece outra dívida, daqui a pouco aparece outra dívida, e aí a pessoa se vê cada vez mais no fundo do poço. A lepra é tudo aquilo que come a sua vida com você vivo. E este homem literalmente sofria com lepra no seu corpo. E a palavra de Deus nos conta, Lucas 5:12. E aconteceu que quando estava em uma daquelas cidades, eis que um homem cheio de lepra, vendo a Jesus, prostrou-se sobre o rosto e rogou-lhe dizendo: Senhor, se quiseres, bem podes limpar-me. E ele, Jesus, estendendo a mão, tocou-lhe, dizendo: Quero ser limpo. E logo a lepra desapareceu dele. Tudo que Jesus mais quer é salvar você. Por isso que ele se entregou na cruz e pagou pelos seus pecados. Tudo que Jesus mais quer é que você viva uma vida que glorifique o nome do Deus vivo de Israel. E Deus é glorificado quando você tem um testemunho para contar do quão vivo e poderoso Jesus é, porque Ele fez de você um milagre. Jesus nos chama, diz a palavra de Deus, para sermos testemunhas vivas dEle, do Seu poder. Então, se você está na sua vida em alguma situação vendo o inimigo agir em alguma área na sua vida, quer seja ela sentimental, familiar, financeira, espiritual. Quantas pessoas têm pedido ajuda porque sofrem com perturbações espirituais? Outras já tentaram suicídio algumas vezes porque ouve vozes, vai atender, não é ninguém. Vêem vultos, panelas batem dentro de casa, é um desespero. Espíritos perturbadores fazendo da casa delas um inferno. Tantas são as pessoas que buscam ajuda porque estão doentes na vida financeira. Está vendo tudo indo de mal a pior. Nenhum progresso, nenhuma possibilidade de melhora. Tudo indo cada dia pior. E eu quero dizer para você que não importa qual tipo de enfermidade, qual tipo de lepra tem comido a sua vida diante dos seus olhos. O mesmo Jesus que curou esse homem e disse: Eu quero te curar, seja limpo agora, e ele foi, é o Jesus que vai curar você, que vai libertar você desse sofrimento. Porque tudo o que Ele mais quer é que você vença pela fé. É que você experimente na sua vida, na sua carne, na sua história, na sua pele, o poder dEle. E é por isso que eu estou aqui, dentro da Gruta dos Milagres, rodeada de tantos testemunhos, como é cada muleta, cadeira de roda, cada aparelho, debaixo desse teto de fotografias de pessoas que hoje testemunham o poder de Jesus, para dizer para você: Jesus é vivo, é todo poderoso, e Ele está revelando você que nele você pode ser liberto desse mal e viver o melhor da sua vida. Anima-te, enche o seu peito de fé e esperança.
porque Jesus quer libertar você, curar você. Deixe-me orar por você neste momento, desse lugar tão forte, marcado dos grandes milagres do Senhor Jesus neste tempo em que vivemos. Eu vou dobrar os meus joelhos aos pés da cruz para orar em seu favor. Senhor meu Deus e meu Pai Todo-Poderoso, o Senhor é poder e é amor. Eu oro agora por este teu filho, por esta tua filha que me assiste agora. Meu Deus, a tua palavra nos conta sobre um homem que disse a Jesus: se o Senhor quiser, Jesus, o Senhor pode me curar. E Jesus disse: eu quero. E o curou da lepra. Eu não tenho dúvida, meu Deus, que Jesus quer curar esta pessoa que me assiste agora. Então, meu Pai, eu te apresento esta pessoa que precisa receber a cura divina que só Jesus pode dar a ela na sua saúde, a cura na sua vida financeira, a cura no seu casamento, a cura na sua família, a cura na sua vida profissional, a cura no seu espírito, a cura no seu emocional. Cura divina, meu Pai, que só o Senhor, na tua infinita misericórdia e grande poder, pode dar a ela. Revele o reino dos céus a esta vida e dê a esta pessoa a graça de estar aqui dentro da Gruta dos Milagres e viver o que todas estas milhares de pessoas que foram curadas aqui dentro, pelo Espírito de Jesus, viveram. Abençoe-a, meu Pai. Abençoe esta pessoa. Abençoe esta casa. Eu te peço, Senhor, em nome de Jesus. Amém. Amém. E graças a Deus.